Galera, hoje eu estou aqui em Konoha porque eu vou fazer um esconde-esconde do Naruto aqui no Minecraft. Sim, galera, vamos fazer um esconde-esconde do Naruto nesse lindo mapa de Konoha e vai ser muito legal. Então, se você gosta desse vídeo de esconde-esconde, já deixa seu like, que isso me motiva a estar fazendo cada vez mais vídeos. E se não for inscrito, inscreva-se no canal e ativa o sininho, porque eu estou postando 3 vídeos por dia para você não perder nenhum desses 3 vídeos. E bom, galera, hoje eu estou com uma mega galera pra gente jogar um esconde-esconde. E eu acho que todo mundo sabe como funciona o esconde-esconde, né, velho? E aí, raposo, vai levar uma água. Tá bom, não entendi nada. Todo mundo sabe. Tá. Todo mundo sabe, mano. Review Tazercraft aí. Todo mundo sabe o que é esconde-esconde. Vamos dar uma explicação. Bom, como esse daqui é de Naruto, vai ser assim: aqui tem o dropper. Quem pegar o Baryon vai ter que procurar as pessoas e vai ter 8 minutos pra achar. E quem pegar o Sharingan é porque, bom, tem que se esconder. E eu vou dar um exemplo, reverse, se você pegar o Baryon e você achar o Crimson vai ter que te ajudar. Mas não é só achar, você tem que achar e derrotar. Então, tipo, aqui tem o baú dos Baryons, como você pode ver. E aqui tem o baú de quem se esconde. Então, mano, bem massa. Ah, e lembrando, quem tá procurando pode pedir 4 dicas. Então, se ele falar dica 1, todo mundo tem que soltar fogos, beleza? Beleza. Então vai, vamos fazer uma filinha aqui, Vai. Bora. Ó, 1, 2, 3 e... mano, mentira. Ah! Não, mentira. É sério, mano, tinha 5 Sharingan. Eu consegui pegar de primeira o Baryon, velho. Meu Deus, minha vida! Ai, ai, Crisão, vai ter que procurar. Ó, fim. Meu Deus. Ué. Vai, vai, pega o Sharingan aí, pode pegar o Sharingan. Aí. Boa. Ai. E aí, mano? Oxi, os dois estão com a mesma skin. Ah, Maicon, você de novo tá com a skin do Reverse, velho. Mano, assim, não sei, ele coloca... Não, não é o que fala, velho. Ah, falando nisso, vamos deixar mais legal? Vamos deixar mais legal? Vai. Vamos todo mundo desativar os nomes? Bora. Então vai, ó. Agora que acontece o show de mágica, galera. Aê, galera. Prontinho, velho. Então, bom, vou contar até 30 e vocês se escondem, pode ser? Ixi, 30, beleza, vai beleza. Nessa. Vai, ó. Até 50, filho. 1, 2... 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, não, não vale, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, e tá contando tempo, hein? Eu tenho 8 minutos pra achar vocês. Beleza. Eu escondi ainda, mano. Cara, eu já tô procurando, velho. Eu não quero saber se vocês se esconderam ou não. Se fosse comigo, eu não deixava! Nossa, mas eu preciso... é rapidão, né, velho? O bom é que eu não preciso ficar de shift, velho. Então, por isso que eu falei pra tirar a gamer tag. Eu acho que vai ficar bem mais da hora, velho. Então. Nossa. Mas vai ficar também muito mais difícil de achar, velho. Meu Deus. Então. Cara, que foi, mano? Meu Deus. Nada, mano. Calma. Cara, eu quero ver quem vai ser o corajoso de jogar flecha, velho. Ah, vou jogar dar, flecha do Baryon, velho. Ó, eu tô vendo aqui do meu lado aqui, ó. E aí, Michael? Valeu. Ih, cagueto, Michael. Eu tô aqui um montão de fogo de ativista, vambora. Cagueto, Michael. Eu tô vendo o Kray. Mas tô bem escondido. Eu ainda não tô vendo ninguém, velho. Ó, não quero que aguentar ninguém, Crazy, mas ó, fica olhando pra cima aí rapidinho. E aí, Rhinos? Você falou. Cara, eu vou bater na mão porque o negócio deu hit kill, véi. Soltei, ó, dica aí, hein? Soltei 6 fogos aqui agora, hein? Ixi, mano, eu não vi nenhum. Mais de 10, eu acho que não peguei flash, não. Eu não vi nenhum. Ah, Michael, só lamento, véi. Oi. É pra ajudar, né? É pra ajudar, vem me ajudar, fiote. Oxi. Ah, não vale não, mano. Adventure não, o cara é dono do mapa, véi. Ah, mas sim, ele é o dono do mapa, mas ele não consegue saber onde vocês se esconderam. Nossa, achei um lugar muito bom. Cara. Eu já sei um lugar aqui que eu vou procurar. Sai dessa casa aí, Maicon, com teto azul. Ah, sério? Mano. Casa com teto azul, mano. Pior que eu tava bem longe, véi. Cara... Mano, vocês não vão dar caras não, véi? Vocês é muito bunda mole. Eu saí do meu esconderijo e fui pra outro, véi, só pra te avisar. Também. Translocação? E viu que deu mesmo. Ó, olha aqui, ó. Já tô soltando mais fogo aqui, ó. Soltei fogo a beça aqui. Nossa, eu não vi nenhum fogos até agora, juro. Ah, fi, você aumenta essa renda de distância aí. Mano, tá no 28, velho. Não, fi, então... Caraca, velho, mano, tô quase gastando um pack aqui já, mano.
De fogos? Tá, poxa. Eu já tô com 44 já, gastei muito fogo já. Nossa. Sei, mano, eu não vi nenhum. Beleza. Mas cadê o Rhinos que não tá me ajudando até agora? Saia da minha esconderijo e vim pra outro de novo. Meu Deus, velho. Mas eu tô no hospital procurando. Beleza, Rhinos. Nossa. Vamos se dividir, Rhinos, então. Fica por aí. Luiz, quase que deu uma fechada, velho. Total. Não deu nada. Dei sim, quase dei, na verdade. Cadê? Solta fogos aí, então. Eu vi você pulando no teto aí, nesses tetos dessas casas de madeira. Mano, acabei de soltar um monte aqui, velho. Acho que agora eu... Eu não ouvi, velho. Daniel? Não. Nossa, velho. Caraca, mano. Caraca, velho. Pera aí. Ah, eu não tô vendo. Eu tô soltando fogos atrás de tu, velho. Como é que você não tá ouvindo? Cara, porque eu sou surdo. Também. Mano, já gastei um pack, literal. Um pack já de fogos. Cara, não tem como. Ô, oh, velho, eu sou muito ruim em esconder. Não, vocês são muito profissionais em se esconder, velho. Mano, já fui pra outro esconderijo já, velho. Tô não, saindo não. Do meio do mapa andando, pulando. Vocês são profissionais em se esconder, velho. Caraca, vocês é muito bom, mano. Não tem como, mano, não tem como. Nada a ver, mano, isso aqui é muito ruim. Não, velho, não tem como. Ó, a flechada aí, ó, a flechada aí. Mano, caraca, cadê esse cara? Ai! Peraí, me mata, calma. Toma. Não, não. Boa, Cris, já vem ajudar, Cris. Vem ajudar, Cris, que ainda tem 4 minutos só, véi. Bota que eu vou ajudar, que eu sempre vai contar. Aham, 4 minutos. Vi reverso também, mas... Peraí, o Marco é que tá com a minha skin, né? É, mano. O Marco é o fã. Beleza, do reverso, mano. E do Cringo, véi. É, o Michael já tinha visto onde ele tava antes, velho. Não, o Crazy. Oi. Era pra se confundir, pô. Cara, não tem como confundir, velho. Total. Tem sim. A gente consegue saber quem eu caí do mapa, velho. Puta, velho. Adventure, ele tava, né? Ele tava perto dessas casas aqui, ó. Vem cá. Deixa eu ver se eu lembro. Aí, eu voltei pra Konoha. Eu tô pulando aqui em cima do telhado, mano. Não, mano. Cara, eu não tô vendo ninguém, velho. Aqui, ele tava nessa aqui, ele tava nessa aqui. Cadê? Ô, Michael, até agora você não soltou nenhum fogos, né, Michael? Cara, eu não peguei, mano. Sem querer. Ah, nossa, Marco. Beleza, não peguei sem querer. Mas, ó, vou revelar onde eu tô, só porque eu sou bonzinho. Tá ligado aquele cercado de... Você é burro, se você entregar onde você tá. Falta só o Marco. Só tem eu, sério? Falta só o Marco. Eu cheguei mó sorrateiro, velho. Pô, posso jogar game mode rapidão, porque meu spawn tá diferente. Demorou. Beleza. Mano. Um ruim que sem nick não dá, mano, pra... Então, pra saber, velho. É muito ruim jogar sem nick, velho. O quê? Vocês preferem que na próxima é com nick, é? Não, claro que não. Não, acho que sem nick é mais da hora, mano. É, sem nick é Nossa, mais tô da vendo hora. Uns barinhão correndo aqui, velho. Meu Deus, velho. E aí, Michael, você não quer dar as caras, não? Cara, eu tô literalmente em cima do telhado, velho. Eu sei que você não segue. Mano, você... Mentira, velho. Você tá mentindo. Eu tô em cima do telhado, mano, sério. Cara. Numa casa bem grandona aqui, eu acho que é um médico, sei lá onde é isso aqui. Ah, tá, beleza. Eu tô aí. Cara, você é burro ou idiota de entregar onde você tá, mano? Ele é mentiroso. Pode vir. Mano, você tem o quê? Você tem um outro barion pra BP com nós? Ah, tá. Sei lá. É, o cara roubou um barion só pra tirar BP da gente. Se o cara tem a ousadia de não pegar fora. Mano, eu tô, ó. Cara. Fica aqui, ó. Eu tô perto de um muro vermelho, cara. Passa a corda. Cara, ó, diga, tu perto do negócio vermelho. Vermelho tem do Tira, tem do Uzumaki, oi. Opa! Ah, tem Uzumaki isso aqui. Não, isso aqui é escola, eu acho. Meu Deus, o cara não sabe onde ele tá. Acho que é mentira lá, isso aí, velho. Eu tô vendo o Maico. Ele tá em cima do telhado. Ah, sério? Ah, sério? Ele nem falou que tá em cima de um telhado, né? Pô, Rhinos. Sério? É, específica, né? É só achar um telhadinho, família. É só achar um telhado de mil casas. É só achar entre essas 10 mil casas aqui. É, velho. Calma. Vem aqui, Maicon. Eu porque vou... Vem aqui, tá? Mas você é muito burro, cara. Específica pra gente, nós só tem um minuto. Cordes. Ele tá no rock aqui. Boa, mano. Caraca, bom, velho. O time nos preocupou. Não baile nunca. É, velho, você vê. Cara, vocês tinham que se esconder. E depois vocês começaram a procurar. Então a vitória é minha ou a vitória é nossa? A vitória é tua. Nossa também, porque a gente procurou. A vitória é de todo mundo, é isso. Aqui é família. É a vitória de todo mundo.
mesmo, aqui pra tu, ó. É isso. Eu acho que só eu que venci aqui, certo, mas beleza. Ah, que isso, Reverso. Porque, cara, eu tô aqui no... aí nos baús. Procura o adventro, né? Não, vocês... então isso que eu ia perguntar. Vocês preferem que o primeiro procura ou que a gente faz o sorteio de novo? Mano, eu prefiro sorteio. Não, o primeiro, sempre o primeiro. E você, o que você acha aí, o Reverso? Ah, mano, acho que primeiro, hein? Primeiro? É. E você aqui, Michael? Sei lá, o primeiro também. Então, beleza, coloca só o Sharingans aqui. Vamos sortear só o Sharingans, então. Vai lá. Peraí, tô chegando. Vou colocar o meu. Vê se pega agora os fogos aí, véi. Vai, posso primeiro? Calma, deixa eu pegar fogos. Fogos, tem muito já. Pronto, pode ir primeiro, pode ir primeiro. Tira esse barion da frente, eu não consigo ver nada. Foi uma forma, peguei o do Shisui. Do Shisui? Beleza. Deixa eu ir. Kakashi, na verdade, falei. Peguei o meu já. Tô, você pegou do Madara. Eba. Entendeu? Vamos lá, o do Sasuke. Tá amassado. Ah, peguei o Itachi, o querido Sasuke. Vai lá, quem vai ser o próximo? Do X... qual é esse? Do Shisui? Shisui. É, faltou só o do Sasuke. Vamos aí, então? Aí, você tem que contar até 30. Aí, Rinos, até 30. Vamos, filho, já até me escondi. 2, 3, eita, pô, mano, a gente começou. 6. Nossa, 7, você tá contando mó rápido. Ô, oh, filho, não, que vou é cantar isso? Devagar. Tá 10, roubando, hein? 11, 12, 13, 14, 15, 10, 16. 11. Cara, 11. Por mim ele já pode ir, velho, por vocês. Por mim? Eu já tô até em um esconderijão, filho. 22, 23, 24, 21, 25, 26, 27, 28. Calma, calma, 29, calma, começa a contar 20. De novo, por favor, que eu encontrei um esconderijo melhor. eu vou contar até 10 também. Não, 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 não. Não, não, mas devagar, mais devagar. 1, 2, 3. 3, pode ir. E o tempo tá valendo, começou a contar, 8 minutos. Nossa, velho, eu vou esmagar esse cara na flecha, velho. Nossa, é. O lugar que eu tô, eu consigo ver o mapa inteiro, velho. Eu também, nesse lugar que ele não vai me achar nunca. Ah, não, meu, ele vai achar é fácil, se ele for esperto. Quem é esse cara? Aqui, ó. Nossa, ele ali. Nossa, que pangão, mano. Tá o céu, Cris, tá o céu, todo roxo. Não, ele já me achou, não vale não isso daí. Você sabe que é brincadeira, eu vim pra cá pra brincar, você tá ligado. A gente tá, né? Nossa. E aí, time, socorro aí, time. Não, e aí, time, socorro. Socorro aí, time. E aí, time, socorro. Olha aí, o modo tá correndo. Mano, ó a flechada, toma ali. Nossa, eu já sumi, fi. Ai, que susto, velho. Nossa, já sumi. Não, sumiu, caramba, ele tá do meu lado. E aí, time, me ajuda aqui, velho. E aí, time, não, e aí, Rinos. Calma, seja bonzinho com os caras, mano, com os parceiros. Ô, Crazy, eu deixo você viver se você... Você nem vai me achar mais, velho. Já sumi do mapa. Eu perdi você de novo, mano. Eu tô vendo o Rinos. Onde é que... E aí, não saí na academia, velho? Nossa, mano. Ah, nossa, não, ganhei esse joguinho. Cara, eu dei muito perdido nele, véi. Ih, vou até descansar aqui, porque ninguém me acha. Já manda true. Mano, o perdido que eu dei nele foi o melhor, véi. Caraca, coisa, mano. Tô vendo a posição da flecha, de onde ela veio. É, Crazy. Não, eu de novo não, cara. Toma. Ai. Não, ele acertou. E aí, o Reverso tirou minha vida aqui, socorro. E aí, mano? Eu tô vendo você, Reverso. Reverso, a gente é time, cara. Eu tô no fogo, cara. Não, caramba, não. Por favor. Por favor. Pode pra mim. Pode. Ele tirou toda a minha vida. Quem é esse cara aqui? Ai. Não sei, ninguém. Nossa, já soltei. Meu Deus. Já soltei outro perdido. Oi! Puta! Se esconde, Reverso, se esconde! Quer ajuda, Reverso? Eita! Eu vi alguém em Adventure! Ah! Não, vou ajudar o Reverso! Cadê? Socorro! Tem um Marion atrás de mim, velho! Tem um Marion! Ele é mil vezes mais rápido, mano! Não dá! Nossa, Adventure, você é muito burro, hein? Mano, não dá, fica velho! Fica pulando o Dick, ele é perdido, fica pulando! Nossa, mano! Tem o Barion, velho, atrás de mim, mano.
Calma. Mano, vou brincar com ele, Meu Deus, ele não faz parkour, velho. Eu tô vendo. Volta aqui, Craig, por favor. Nossa, mano, ele não faz parkour. Vocês estão onde? Mano, ele tá correndo. Ai, eu tomei um tapa, socorro. Ai, Jesus. Vai, socorro. Mano. Eu gostei de querer você. Nossa. Eu tô ficando com fome, mano. Eu consegui dar o perdido. Mano, eu consegui dar o perdido, velho. Tô dando uma flechada nele aqui, corre. Nossa. Eu tô ficando com fome. Corre, meu Deus. Corre, que ele tá comendo. Mano, esse é o Baryon mais lerdo que eu já vi na minha vida, mano. Mano, derrotei isso olhando ele aqui, velho. Caraca, mano. Caraca, Baryonzinho. Salvei o Crazy ali. Valeu, Reverse. Nossa, mano. Cadê o Oli também, fi? Chamei a atenção dele, ele veio pro pai, tomou ele. Cadê? Já... Nossa, mano, já passou 4 minutos e esse Baryon não encontrou ninguém, velho. Meu modo já tá acabou, mano. Encontrar... Nossa. Socorro, Reverso, ele tá vindo. Foge. Foge, pivete, corre. Tô vendo ele aqui, atrás dele. Ah, mano, vou brincar com o Adventure, velho. O cara é muito ruim procurando. Ai, ele derrotou o Michael, né, mano? Tinha que ser o Michael. Tinha que ser o Michael, né, velho? O Michael ficou irritado. Tava reativando o modo, velho. Mano, ele é muito lerdo, mano. Mano, a galera do meu vídeo viu demais o que acabou de acontecer, velho. Ó o Michael tomando flechada, toma. Nossa, mano. Será que o Michael é perdido também? Eu não sei onde tá o pé. É perdido, demais. Ele tá 3 anos em cima do negócio do Hokage aí. Mano, vamos. Já morri, já. Mano, eu tô soltando um. Então, você ajuda. Eu tô rindo, Zé. O cara não sabe onde eu tô, velho. Calma, mano, eu soltei fogos no mínimo 4 bolas de distância dele, o cara... Aí, ele me achou. Beleza, eu vou brincar com o Michael. Ah, não, eu vim pra ele. Mano, não. O Rhinos é muito lerdo, mano. Eu abri uma casa na sua frente, entrei, você passou pela casa e você não olhou nos vidros da casa, velho. Eu perdi o reverse. Boa, time. Caraca, velho, vocês é muito ruim nisso daqui, mano. Opa. Ai, eu perdi meu modo. Michael é. Cadê? Você tá fugindo do Michael? Não, eu tô olhando ele. Vamos lá, caramba, quem acertar a flecha no Michael ganha 10 pontos. Ih! Putz! Acho que a flecha voltou, hein? Voltou? Agora eu vou atrás de vocês, gente. Achei alguém. Tava fácil demais, velho. Meu Deus! Onde ele tá? Onde ele tá? Mano, nem que essa pessoa não pediu. Eu tive que fazer uma coisa por conta do Crinzo, velho. Ô, Crazy, tá tentando até agora. Ah, não! Crazy, né? Caraca. Eu vi um negocinho vermelhinho. Já é, mano. Todo mundo aqui no time morreu. Caraca, como você viu, Crazy? Eu vi um negócio vermelhinho na porta. Eu vi, eu fiquei com a. Caraca, mano, eu tava lá na maior tensão escondendo de você, velho. Isso aqui. Onde? Ele pula, que fez o negócio. Beleza. O negócio do Hokage no murão vermelho. Não, esse daqui é o. É a escola. Aquele. Calma. Pegou? Boa! Aê! E aí, vamos fazer mais uma rodada? Bora. Cara, mano, é muito massa jogar isso daqui, velho. Como assim dupla, velho? Todo mundo é time, menos dupla, quem pega. Dupla. Como assim dupla, velho? Caraca, mano, o cara lançou um dupla. Vamos voltar lá pro Hokage então, velho? Bora. Só que agora vai funcionar como? Sorteio ou quem foi o primeiro? Que eu nem lembro quem foi o primeiro. Agora vai sorteio. Quem foi o primeiro foi o Maicon. Sorteio. Vai ficar repetido, vai sorteio mesmo. Beleza, vamos sorteio então. Coloquei o Baryon. Coloca o Baryon e nós coloca o Sharingan, pode ser? Beleza. Ô, Crazy, me fala quantas vezes eu passei por você. Mano, um monte, velho. Papo. Ai, família. Você é muito ruim. Ih, vamos, calma. Bota aí de novo aí, Pedro, sem querer. Beleza, eu coloco. Eu coloquei. Vamos tirar o Baryon aí, todo mundo. Já tinha esses Baryon aí de 30 metros, né? Tirei. Deixa eu ir primeiro, porque eu sou sem. Vai lá. Ai! Eu também nem coloquei uma Mangeki. Então, Mangeki, o que é uma Mangeki? Vai ser reverso. Vai, reverso. Ah, ele pegou do Sasuke! Vai, Adventure. Não, mano, quer ver que vai ser eu? Vai lá, Crazy. Não, deixa que eu vou. Não quero. Toma, meu Deus. Deixa que eu vou, eu quero ir de Baryon, meu Deus. O Rhinos vai assumir a resposta aí do Rhinos ou Crinzo? Aham, meu Deus, o cara é muito ruim procurando. Caraca. Calma aí, deixa eu ver, qual o seu olho aí, o Rhinos? Deixa eu ver. Mangeki ou do Kaká. Olha o meu olhão aqui, velho. Nossa, o do Sasuke é muito louco, também, mano. Vamos trocar, Michael.
Quê? Vamos trocar, Michael. Vou ter qual? Do Itachi? Quer. Aham. Uh-huh. Quer mesmo? Tô. Aham. Uh-huh. Você é fanboy dele. Você é fanboy dele. Você é fanboy dele? Beleza. Uh-huh. E eu sou fanboy do Madara. Não, mentira, meu favorito é o Sasuke, mas eu tava com vontade de usar o do Madara. Bora lá, bora lá, hein? E aí, pode contar o tempo. 2, 3, 4, 5. Seguiu o Crazy. 6. Ah, não, mano. 7, 8, 9. Depois de 9, 10, 11. Meu Deus. 12. Vou esconder 13, aqui no Hokage, mas esquece. 14, 15, 16, 17, 18. 19. Mano, 20. Por mim pode ir, velho. Por vocês. Ah, eu tô indo já. Então. Por mim também pode. Tá valendo. Tempo na tela, 8 minutos. Tempo na tela de tu. Não. Não, e aí, Cris? Releva, Cris. É porque eu tava colocando o cronômetro. Releva. Por favor. Isso aí, vai. Nossa, deu nem graça, velho. Por que não é que ele tava lá? Eu tava colocando o cronômetro, mano. Releva. Essa... Meu Deus. Deixa eu ver. Nossa, que vergonha, cara. Não, eu pulei uma casa e tava lá o Crazy. Meu Deus. Mano, cara, eu vou me esconder num lugar que vocês nunca vão me achar, velho. Opa, eu vi um ser humano pulando aqui, hein. Nossa, eu tô vendo mais de mano. Beleza. Ah não, velho, ah não, mano. Vai já, velho. Ai! Mano, o pai é muito bom, velho. Caraca, o Cris, o pior é que você joga bem mesmo, Cris, procurando, velho. Os caras. Não, o Reverse também pula na minha frente. Tô tendo minhas fotos aqui. Deixa eu ver. Mano, eu quase morri por fogo, você acredita? Ô, galera, galera. Eu tô tomando um chá no Zutira aqui, cara. Nossa, você não lançou uma dessa. Mano, você sabe que você ficou. Ah. Não! Já foi um. Beleza. Já foi um? Tá tomando chá no tira, Michael? Já sai daí. Já saiu, né? Ah, tá. Cara, falta só eu e o Rhinos? Não, você e o Michael. E eu? Não, o Rhinos foi morto agora. Acabei de matar o Rhinos aqui, velho. Ainda matou o Rhinos. Meu Deus, velho. Cara, vocês nunca vão mexer, velho. Eu juro de pé junto que se eu ficar igual, aqui... Igual da última vez, não, não, né? Não, eu juro de pé junto. Se eu ficar aqui a partida toda, vocês não me acham. Beleza. Sério, juro de pé junto, mano. Já tá bom. Não tem como. Vocês nunca vão imaginar isso aqui. Mano! Ô, Crazy. Ele deve ter dentro de alguma casa, Crazy. Eu escapei da porta, não, Crazy. Da última vez, eu vi ele tava, tipo, literalmente, na primeira casa do lado do Hokage, na janela, exposto. É que não, eu tava colocando o cronômetro. Crazy. Oi. Não, o Reverse passou juntinho de mim, ele não me viu. Cara, esses caras são muito sérios. Tá bom, Crazy. Beleza, olha pra trás aí. Beleza. Ai, mano, esse Crazy, muito bom. Não, deixa eu ir. Não, mano, meu Deus, velho. Tá mais difícil achar o Michael do que achar o Crazy. Muito bom. Pronto, já me escondi. Ele para, tipo, ele dá 3 passos e para e fica parado. Eu já me escondi já, Cris. Tá. Tá. Vou procurar o Michael dessa vez. O Cris, olha pra trás. Deu um barilho. Me encarando. Meu Deus. Nossa, velho. Não, isso aqui foi engraçado, mano. Meu Deus. Caralho, Michael, no cemitério, né? É o quê? É, eu tô aqui. Pega o Michael. Peguei. Ai. Ele me drivou. Deixa que ele é meu. Beleza. Tá com lá não. Deixa que ele é meu. Matei. Tá, não. Agora vai ser uma competição pra ver quem me acha, de verdade. Agora eu tô escondido sério. Eu tô escondido sério agora. Tipo, agora beleza. Não tem como me achar, sim. Velho. Beleza. Não, tipo, é impossível me achar, velho. Juro. Isso não deprecia. Não tem como me achar, velho. Tá bom. Eu te vi, Cruz, passei teu lado, Cruz. Ele tá do lado de uma casa, tá ligado? Eu tô aonde? Onde? Então deixa o Michael ver se ele me acha. Eu tô olhando assim, não. Então. Beleza, Cris, olha pra trás. Brincadeira. Oi, mano, tudo bem? Ah, mano, não dá, velho. Tá, tudo desculpa, bem, minhas últimas palavras. Cadê? Onde ele tá? Aqui, vem aqui, vem todo mundo ver aqui onde eu tô, aqui, ó. Cadê ele? Aqui, ó, vem aqui, ó. Ó, sobe aqui nesse teto aqui que vocês vão ver. Eu tava nessa casa aqui, ó. Calma aí. Aqui, gente. Caraca. Ponto mais alto aqui, velho. Vocês estão vendo? Ah.
Ah, tá. Cadê os outros? Aqui. E aí, não, fica aqui no meio, fica aqui no meio, fica aqui no meio. Meu Deus, mano, tem quatro tubarões, mano, meu Deus. Não, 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 não! Mano, esse é... Mano, vocês conseguiram crashar o meu mine. Não, nossa, muito bom. Meu mine crashou, mano, meu mine crashou, mano. Eu juro, eu juro. Mas aí, o melhor procurador foi quem? Não, aí. Foi você, foi o Crisa, foi o Crisa. Foi o Crisa, foi o Crisa. Não, não, foi o Cris, passou. Mas é isso, rapaziada. Eu vou ficando com o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, clique no botão de gostei. Se não for inscrito, inscreva-se no canal, ative o sininho. Eu tô fazendo 3 vídeos por dia. Meio-dia, 3 horas da tarde, 6 horas da noite. Se vocês querem mais vídeo de esconde-esconde, comenta aí, mano. Que tá muito massa, tipo, muito massa mesmo, mano. Eu me diverti pra caramba jogando isso daqui. Comenta o próximo anime. Tamo junto, um forte abraço. Valeu, falou e tchau. Fui, rapaziada. Até o próximo vídeo. É nóis! Nice.